Fala pessoal, mais uma oportunidade aqui em Bom Conselho, Pernambuco. Nessa oportunidade dessa bela casa, pessoal, aqui à frente dela, a gente está aqui na Rua do Campo. Pessoal, Rua do Campo aqui, uma rua muito conhecida, bem pertinho do centro. A gente está aqui na média de uns 600 metros do centro. Na rua de cima, pessoal, é a José do Amaral e na rua de baixo é a 15 de Novembro. Então essa rua aqui está entre essas duas ruas, José do Amaral e 15 de Novembro. A casa é essa daí, pessoal. Essa com a cerâmica branca, partezinha marrom. Uma casa grande, toda reformada. Casa muito boa, pessoal. Está disponível aqui à venda. O proprietário está aqui comigo. Deixa eu filmar aqui para vocês a rua. Uma rua muito tranquila, essa rua, pessoal. Ótima para se morar. Então tá aí, a gente vai entrar aqui. Vou estar mostrando os detalhes para vocês, né? Aqui na cidade de Bom Conselho, Pernambuco. Desde já eu vou aqui já dizer a metragem dessa casa. Ela é 5 metros e meio de largura por 36 metros de comprimento. No caso, o quintal dá 18 metros e a área construída 18 metros também. Dá 36 metros o total, área construída com quintal. A gente vai entrar nela aqui agora. Aqui é a garagem, pessoal. A garagem com a largura passa de 2 metros e meio, com comprimento com quase 6 metros. Aqui a largura. Uma área bem grande. Então, a área grande, pessoal, aqui dá duas opções. Dá para você colocar um comércio. Dá para você colocar um comércio. E também fica o espaço da garagem, né? Então tá aí, uma casa toda na cerâmica. Toda na cerâmica e forrada com PVC. Isso aqui é a parte da garagem. Aqui é a parte da garagem, isso aqui é a parte da área. Então, duas opções, comércio e garagem. Aqui é a sala, todos os cômodos, pessoal, grande. Aqui é a sala. Estou mostrando esse quarto aqui, um quarto com janela, virado ali para a garagem. Ali é o espaço da garagem, né? Então a casa, uma excelente casa. Nosso amigo Fernando chegou aí, tá bom, Xelan? Pessoal, recomendo muito essa rua, viu? A casa dessa rua aqui é muito boa, É a rua de Xerlano, pessoal. A rua que ele mora. Como é o nome dessa rua, Xerlano? Rua do Campo. É a Rua do Campo, pessoal. Ele é vizinho aqui, viu? Quem comprar, quem adquirir, vai ser amigo do Xerlano. Olha, pessoal, aqui é a cozinha. Cozinha grande também. Pessoal, uma casa muito espaçosa. Muito espaçosa. Tem esse outro quarto. Esse quarto aqui não tem janela. Mas é uma casa que está toda prontinha, pessoal. Bem pintada, cerâmica, forradinha. Aqui é o banheiro. Deixa eu acender aqui a luz do banheiro. Um banheiro também bem espaçoso, todo na cerâmica, né? Com chuveiro elétrico. Pessoal, agora o bom mesmo dessa casa aqui é esse espaço aqui atrás, né? Veja que espaço bom. Essa área de lazer aqui atrás, né? Área de lazer, uma área de serviço. Olha que espaço bom, pessoal, aqui. Bom, a vizinhança boa, rua tranquila. Coisa linda, pessoal, coisa linda. Essa casa. E o melhor também, pessoal, o quintal dessa casa é enorme. Como eu disse a vocês, só de quintal ela tem 18 metros de comprimento por 5,5 de largura. Olha o tamanho desse quintal. Com pé de acerola, cheio de acerola. Aqui é uma cisterna, ela dá a média de 8 mil litros ou mais. Esse espaço ali é um banheiro, né? Então a casa tem dois banheiros, né? Um dentro de casa e outro aqui no quintal. De repente você faz aquela, ali embaixo também aquela área coberta. De repente você faz aqui uma festa, um aniversário. Então tem muito espaço. E para os convidados tem esse banheiro aqui para estar utilizando, né? É isso aí, pessoal. Toda murada, bem muradinha. Olha o pé da acerola. Carregado, coisa linda. Bem organizado aqui, tá vendo? O espaço dele. O quintal todo acimentado, né? Xerlando, pessoal, é o rapaz que a gente trabalha junto, né? O rapaz trabalha comigo. Lá na loja de variedades e na loja de carro, e de vez em quando sai comigo também para fazer alguma filmagem. É o Sherlan, ele mora aqui nessa rua. Então, pessoal, olha que legal, né? Olha que legal essa área. Uma área coberta também aqui atrás, no quintal. Teia, madeira nova. Muito boa aqui essa área. Com uma torneira aqui, né? Tomada. Tem um espaço também aqui para água aqui.
Aqui você pode estar armando sua rede aqui, descansar. Espaço muito bom, bem ventilado, né? Olha o gatinho aí, correu. Então o quintal é enorme, 18 metros só de quintal, pessoal, 18 por 5,5. A área total dessa casa são 36 metros de comprimento. 18 construído, né? 18 metros construído e 18 metros de quintal. Uma rua bem tranquila. Pessoal, a documentação toda regularizada. É uma rua que tem tudo. Calçamento, energia, internet, saneamento, água, tem tudo, né? A caixa d'água lá em cima, instaladazinha, tudo certinho. A casa toda bem gradeada, né? Segurança. Apesar que, bom conselho, pessoal, o índice de violência é mínimo, mínimo, mínimo. Só realmente quem anda... Acontece alguma coisa quem anda com coisa errada, né? Mas é um município que está crescendo bem. O comércio está expandindo bem. E é um dos melhores interiores aqui, a cidade de Bom Conselho. Bom de se morar. Uma região, um clima excelente. Então é isso aí, pessoal. Vamos subir aqui, ó. Deixa eu ir de volta aqui, ó. Olha o espaço aqui. Essa área de lazer, área de serviço. Muito bom mesmo, excelente. Então tá aí, pessoal, para vocês essa rica oportunidade, né? A pedida aqui, pessoal, são 90 mil reais, um valor ainda negociável, né? Aqui na Rua do Campo, entre a Rua José do Amaral e a Rua 15 de Novembro. Então fica para vocês aí essa vista. Olha a vista que você tem aqui, ó. Pozinho de sol aqui tarde. Então é isso aí. Grande abraço, pessoal, para todos vocês. Você que está chegando agora no canal, se inscreva. Deixa aí o seu joinha. Ativa o sininho para estar recebendo as notificações. Comenta, compartilha. Aí com seus amigos, nos grupos, com a família, para estar fortalecendo o canal. Meu contato é 87-981-18-16-00. Pode estar me ligando, chamando no WhatsApp e a gente fechar negócio. Também fecha negócio à distância. Né? Mando toda a documentação para o seu endereço com total segurança. Total clareza, para a gente fazer o negócio da melhor forma possível. Pessoal, então, aquele abraço para todos vocês.